Salve, salve galera! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, este aqui é o vídeo da Leila Pereira falando no seu Instagram o seguinte: que ela acha um absurdo o jogo ter sido suspenso e ela espera que as autoridades revertam este processo, que cassem este mandato. Cara, é o seguinte: eu vou soltar aqui o vídeo dela falando, tá? Depois aí eu vou fazer os meus comentários em cima aí da quase presidente do Palmeiras, né? Leila Pereira, conselheira. Se vocês gostarem do vídeo, deixa o like, ou melhor, deixa o like para ajudar o canal, tá bom? Independente se gostar ou não do vídeo, me ajuda muito o seu like, inscreva-se no canal e faça os seus comentários aqui no vídeo. Vocês acham que a justiça fez certo em cancelar? Cancelar não, né? Adiar esse jogo, sim ou não? No meu ponto de vista, é claro que sim, né? Se a gente for pensar nas vidas humanas, na saúde das pessoas, sim, acertou. Vou lá então soltar o vídeo aqui para vocês. Vamos embora. Tinha esquecido de pôr o áudio. Agora vai, galera. Vamos lá. Desculpa aí. Quero dividir com vocês, meus seguidores, a minha revolta com relação à suspensão do jogo do Palmeiras. Eu acho, gente, que a regra tem que ser igual para todos os clubes. Muitos times jogaram desfalcados por causa desse vírus e nem por isso pediram a suspensão ou cancelamento do jogo. Então, a regra tem que ser igual para todo mundo. Essa liminar, se não for cassada, vai criar um precedente perigosíssimo para o Campeonato Brasileiro. Eu espero, de coração, que se consiga cassar essa liminar. Isso para o bem do Campeonato Brasileiro, é por questão de justiça dos outros clubes que jogaram com este problema e enfrentaram de frente, com coragem, substituíram, não é, pelos reservas, e enfrentaram e foram lá e jogaram. Não se pode tratar clubes de forma diferente. Vamos ficar atento. Tá, pera aí, galera, é o seguinte, quando ela fala que não deve abrir precedentes, eu acho que assim, o mais importante de tudo é a vida, né? Então, o futebol que se dane, cara, você tem que dar primeiro um privilégio para a vida, né? Quer ver só? Ela fala aqui uns negócios aqui, conforme ela vai falando, eu vou soltando para vocês, tá? Eu vou falando. Quero dividir com vocês, Vamos meus lá. seguidores, a minha revolta com relação à suspensão do jogo do Palmeiras. Eu acho, gente. Ó, se fosse ao contrário, se fosse o time do Palmeiras que estivesse nessa situação, eu garanto que a Leila não gravaria esse vídeo aqui, revoltada. Ela queria que fosse adiada a partida, se fosse do outro lado. Mas como o Flamengo vai jogar com time juvenil, com time sub-20, eles são a favores porque eles estão mais interessados nos 3 pontos do que na saúde. Eles não estão nem aí se os jogadores do Palmeiras vão ser contaminados ou não. Vamos continuar e a gente vai falando. Que a regra tem que ser igual para todos os clubes. Muitos times jogam. Mas a regra foi mal escrita também, né? Porque tem jogo que foi cancelado e tem jogo que não foi cancelado. Tem sindicato que entrou, tem sindicato que não entrou. O jogo do Goiás foi cancelado, outros jogos lá foram cancelados da Série C também. E por que que os sindicatos aí do Goiás não entrou também, né? Como o sindicato de São Paulo entrou? Tem coisas que não dá para só você enxergar só com um ponto de vista. Você tem que ver todos os pontos de vista, né, galera? Conforme ela vai falando, eu vou opinando, tá bom? Jogaram desfalcados por causa desse vírus e nem por isso pediram a suspensão ou cancelamento do jogo. Então, a regra tem que ser igual para todo mundo. Essa liminar, se não for cassada, vai criar um precedente perigosíssimo para o Campeonato Brasileiro. Ou seja, o Campeonato Brasileiro é mais importante, vale mais do que a saúde. Que precedente, hein? Que precedente. Eu espero, de coração, que se consiga cassar essa liminar. Isso para o bem do Campeonato Brasileiro, é por questão de justiça dos outros clubes que jogaram com este problema e enfrentaram de frente, com coragem, substituíram, não é, pelos reservas e enfrentaram e foram lá e jogaram.
Não se pode tratar clubes de forma diferente. Vamos ficar atento. É. Tá aí, galera. Faça seus comentários. Eu deixo aqui meu ponto de vista. Eu acho que a justiça fez bem, sim. É, tomara que essa liminar não seja cassada. Tomara que eles mantenham essa liminar. Que esse jogo não possa acontecer. Cara, se você for analisar do ponto de vista de saúde pública, né? Você é a favor do cancelamento do jogo. Eu já falei, cara, esses 3 pontos não valem nada perto das vidas, da saúde das pessoas. Pra mim, esses 3 pontos aí eu daria de lambuja pro Palmeiras, que lá na frente o Flamengo é muito superior e eu acredito que o Flamengo será campeão do Campeonato Brasileiro. Então dá esses 3 pontos aí, não é esses 3 pontos que vai fazer falta. Mas tem muita gente que acha que não, né? Tá bom. Esse aqui é o meu vídeo, então, aí, trazendo o vídeo da Leila Pereira Conselheira, que tem mais voz dentro do Palmeiras do que o seu presidente Maurício Gagliotti, né? Impressionante. Mas é isso aí. Saudações. Valeu. Fui.